boa noite. Se algum momento do jogo, se em algum momento do jogo, um dos atletas das posições 1, 6 e 5, ou seja, as posições de fundo de quadra, estiver dentro da linha dos 3 metros, interescolar, acontece muito isso, ele está falando aqui, e no terceiro toque enviar a bola para o adversário, será uma infração. E a segunda pergunta de hoje é do Roger Caselli. E o Roger fala assim: boa noite. Se algum momento do jogo, se em algum momento do jogo, um dos atletas das posições 1, 6 e 5, ou seja, as posições de fundo de quadra, estiver dentro da linha dos 3 metros, interescolar, acontece muito isso, ele está falando aqui, e no terceiro toque enviar a bola para o adversário, será uma infração. Obrigado, obrigado você, Roger, pelo comentário. Vamos lá tentar explicar isso melhor. Então, o Roger, pessoal, está falando o seguinte, que um dos jogadores que estejam aqui nas posições de fundo de quadra, posições 5, posição 6, posição 1, se eles estiverem em algum momento do jogo aqui na zona de ataque, começa aqui a partir dessa linha aqui, ó, a zona de ataque, se eles podem, no terceiro toque, enviar a bola para a quadra adversária. Será que pode ou será que não pode? A regra do voleibol diz o seguinte, que um jogador de zona de defesa, ou seja, que está na zona de defesa, efetiva um ataque dentro da zona de ataque, estando a bola completamente acima do bordo superior da rede. É uma falta de ataque. Então vou voltar aqui para a nossa quadra para explicar definitivamente essa situação. Então, os jogadores na rotação que estiverem no fundo de quadra, posições 1, 6 e 5, se em algum momento do jogo estiverem aqui na frente, né, no decorrer das jogadas, eles tiverem que vir aqui para frente, eles só podem passar a bola para a quadra adversária se a bola estiver abaixo da borda superior da rede, ok? Então, essa é a única limitação, independente se é no primeiro toque, se é no segundo toque, se é no terceiro toque, eles só podem passar a bola para a quadra adversária se ela estiver abaixo da borda do bordo superior da rede. Porém, se eles estiverem no fundo de quadra, se eles não pisarem na linha ou não invadirem as zonas de ataque, eles podem atacar acima do bordo superior da rede, sem problema nenhum, ok? E torne-se um apoiador do canal Dicas Educação Física de forma simples, rápida e gratuita, deixando o seu like nesse vídeo, fazendo um comentário aqui embaixo ou se inscrevendo no nosso canal se você ainda não é inscrito, não custa nada. Ou se você puder tornar um colaborador financeiro do nosso canal, você pode fazer isso clicando no botão Valeu aqui embaixo a partir de apenas R$2. Ou ainda, se tornar um membro assinante, um apoiador assinante do canal Dicas Educação Física, a partir de R$ 14,99 mensais, você terá direito a vários privilégios, como selos fidelidade, emojis personalizados, acesso antecipado aos nossos vídeos, vídeos exclusivos para membros, ter seu nome citado em nossos vídeos, dentre outros benefícios. Então, pessoal, vou deixar na descrição desse vídeo um material grátis sobre educação física e esporte, também o nosso canal no Telegram. E também assista outros vídeos aqui do canal Dicas Educação Física.